Nós vamos falar agora com o Breno Kelvis Marques, que é o Procurador-Geral de Goiânia. Breno, bom dia. Esses descontos vão funcionar de que forma? Chega até 80%, né? Como que o contribuinte pode conseguir esse benefício? Bom dia. Bom dia, Marcelo. Bom dia, Mariana. Bom dia a todos que nos assistem. Prefeitura de Goiânia realizará, do dia 30 de novembro ao dia 4 de dezembro, a Semana Nacional de Conciliação em parceria com o Tribunal. Nessa semana, vai ser possível os contribuintes, pessoas físicas, pessoas jurídicas, que estão em dívida com a Prefeitura, poderem quitar sua dívida perante o passo municipal. A regra é simples, para pagamentos à vista, vão ter até 80% de desconto nos juros e multa. E poderá também ter 70% combinado com um parcelamento em até 40 vezes, no caso do contribuinte optar pelo parcelamento. Então, é uma oportunidade única. O município de Goiânia está aderindo à Semana de Conciliação e oportunizando essa regularização. Que dívidas, Breno? IPTU, ITU? Explica melhor para a gente. Todas as dívidas que o contribuinte tiver decorrente de IPTU, ISS, ITU, ITBI, que é a transferência onerosa de bens imóveis, bem como taxas, contribuições, quaisquer dessas dívidas podem ser negociadas com 80% de desconto para pagamentos à vista e até 70% de desconto de juros e multa e parcelado em 40 vezes. Breno, a gente está acompanhando imagens, claro, imagens de arquivo da semana que aconteceu já há algum tempo. Estamos numa pandemia. Essas negociações vão ser feitas de forma online, de forma presencial? Como é que vai funcionar caso seja presencial? Importante mencionar isso, Marcelo. O contribuinte que optar pela adesão, pela participação nessa semana de conciliação, os atendimentos somente serão feitos através de agendamento. Então, o agendamento começou na data de ontem. O contribuinte tem que acessar o portal eletrônico da Prefeitura, que é o goiania.go.gov.br. Lá na página principal terá o link de acesso. Ele irá escolher o dia e o horário para ser atendido. Então, aquele contribuinte que deseja parcelar ou reparcelar a sua dívida é só presencial mediante o agendamento a partir dessa semana, via canal eletrônico da Prefeitura. Ninguém será atendido sem agendamento prévio. Se for direto lá no passo, não vai adiantar. Não, isso é uma medida sanitária. Nós coordenamos os atendimentos para que não haja aglomeração no local e a gente possa atender aí o contribuinte da melhor forma. Breno, estamos no ano atípico, o comércio ficou muito tempo fechado, a arrecadação, é claro que diminuiu também a arrecadação do município, todos os municípios brasileiros praticamente. A importância disso para a prefeitura, né? A pessoa conseguir quitar a dívida, é claro que é um alívio para ela, mas para o município também, qual a expectativa de arrecadação com essa Semana da Conciliação? Hoje nós temos cerca de 900 mil pessoas físicas e ou jurídicas que devem para a prefeitura. E essas dívidas somam 1 bilhão e 400 milhões. A nossa expectativa, tendo em vista a Semana de Conciliação do ano anterior, foram negociados 77 milhões de reais. Então, nossa expectativa é oportunizar aquele contribuinte que tem dívida com a prefeitura, que é a primeira vez em todo o histórico da Semana de Conciliação, que nós damos um desconto percentual tão alto e vai poder parcelar ainda em 40 vezes, ou seja, além de um desconto de 70% dos juros e multa, o contribuinte pode parcelar em 40 vezes, desde que a parcela fique acima de R$100. Então, é uma oportunidade, a prefeitura tem o desejo de regularização dos contribuintes e também trazer para os cofres do município os valores devidos. Rapidamente, quem não tem acesso à internet, tem um telefone? Tem sim, tem o telefone é o 3524-8195, o contribuinte pode estar ligando, mas o agendamento é feito somente pela internet. Aquele contribuinte que não tiver acesso à internet, ele pode estar agendando um serviço prévio nas unidades do Atende Fácil da Prefeitura, que ele terá oportunidade do agendamento via eletrônico.